Antônio, Oi. muta a stream só para eu Aham. falar um teste.
Começar defendendo, família. Eu sei que tá mutado, bando de puta. Ai, caralho. Vambora. Ai, meu Deus do céu. Eu vou tirar você, Yuri. O que ele tá falando com você? Dá. Vambora, tá família. 100%, eu, tá? Eu tiro pra você, relaxa. Eu vou matar esse pra você. Tô aí. Calma, Yuri. Quando acabar aqui, eu vou tirar esses bichos pra você do quarto. Vai embora.
Acho que o NGK vai puxar de novo a porra da Reyna dele. Ele puxou já, mano, certeza. Puxou a Reyna e eles vão jogar sem sentinela, mano. Nossa, velho. Nossa. Vacilo nosso. Quer entrar na B, mano. Não, não. Acho que dessa vez o Du puxa a sentinela. Bem provável. O Du vai puxar a sentinela, certeza. O Du vai puxar Killjoy. Eu já cursei com ele antes do jogo. Ele joga de Killjoy antes, mano. Ó, mas eu quero uma coisa de vocês também. Tanto Jatinha quanto Montanha. Vamos abrir nesses caras, velho? Vamos, sem querer. Medo? Vamos querer, velho. Desempenho ali, cara, um querer. Pouquinho, mas, mano, é isso, faltou foda-se. Vamos querer, vambora. Fechou? Vambora, hein, Gibão? Vambora. Bora. Essa é nossa. Vambora. Ah. Os caras não. Ah lá. Não! O Vitão tá de Reyna! O NGK de Killjoy. Ficou um pouquinho. Ele vai jogar. É. Tá. Ele vai fechar B, vai jogar que nem Nerdola, só que o desempenho dele é consequência. Fechou? Não, vai jogar pra onde esse round? É? Não, vai jogar pra onde? É aquela play. Dois na porta A, três main. Ali, cara, esse nosso live tá vazando toda a nossa... Quê? Na live, tá vazando comunicação, você tá deixando mesmo. Ué, não, eu deixei só agora, pô, que começou o jogo. Vem pra cá, Alicante, mano. Vem pra cá, Alicante. Ué, não é, não era aqui, porra? Passarela, mano. Vai comer nós três aqui e dois na porta do B. Dois na porta do A. Eu vou esperar um pouco, viu? Vou ficar parado aqui. Se pá, vai ter que join nessa A aqui, tá? Fechou. Se pá. E bom, vou smocar logo de cara, tá? Smoca comer. Pode crer. Foda-se, nada já aqui. Deu W aqui, já vai. Dentro do mob. Manga jardim, tá? No Cresal. Manga. Aí. Ué, me ajuda. Ah, família, vamos treinar. Pô, o cara tá longe, parou. Meu goleiro. Parou, velho. Parou aqui. Valeu. Ele parou, que costa. Aqui nas minhas costas, valeu, viado. Valeu. Nem tinha olhado ali, viado. Calma, vamos, rapaziada. Tomou. Calma. Essa bang varanda aí tem que ser mais curta, mano. Senão o cara não fica cego, ele vira pra bang. Eu demorei pra apertar mesmo, foi mal. Os caras jogou 3 pra cá, quantos pra cá, mano? 3. Tá. Tá, vamos com animação, vai, vamos, pra cima. É, véi, para de clima de velório, mano. Respira. Tem o meio. Ah, mano, não é possível que estão fazendo isso, mano. Mano, dois ali. Tô sem bomb. Plantar, foda-se. Mano, tô dando DDoS em mim, você inspira? Os otários lá como da assim? Minha cidade. Fecha a live. Mano, sabe que eu tô jogando, eles vão continuar mesmo sem live. 110. Valeu. Que porra é essa, o LK? Eles basicamente tão roubando a conexão do meu PC. Dá pra saber que o Jotinho não tá lagado. Relaxa, vambora. Armado, família. Ai, tem que ser muito otário, eu acho que eles viu. Ah, mano, mas os caras vão continuar fazendo? Ah, é, mano, não tem como jogar pra alicate assim, viado. Ah, mano, tem que ser muito otário pra fazer um bagulho desse, velho. Nossa, 215 de ping, fodeu, velho. É, eles conseguem deixar pior, tá? Mas e agora?
É, mano. Agora eu não sei também, mano. Eles podem deixar o tempo que eles quiserem, mano. Conhece o cara que faz isso, velho? Provavelmente eu sei quem que é. É dois carentes. Melhorou? Não. Não, mano, vai melhorar, tentar... não. Tentar fazer o que dá aqui. Ai, fodeu, velho. Calma, família. Não desanima, vamos. Smoke a semente e dá informação, velho. Sem parar, vai. Ele vai avançar, hein. Espera. Vai, tá avançado o Spectre. Boa. Pegaram informação já, tá? Ele voltou, viu? Vão avançar no meio. Quer que eu pegue o vinho? Família, estão avançando no meio. Vinho. Tá vinho. Joga dardo lá. Matei. Boa. Volta, família. Volta. Os caras avançaram com cego. Tem bug pro meio. Bora. Joga outra. Vem, volta a base. Não tem meio. Marca aí, montanha. Eu vou avançar. Pá. Varanda. Cai em meio. Cai em meio também. Olha a Pix, pode estar aqui aqui. Tá dentro da smoke, Passa. Vai comer só as costas, Jotinha. Cuidado. Jotinha, não, fica aberto não, tem aqui. Dois CT. Dentro do bomb tem, quem vem? Peguei CT. Dentro do... 40 da Reyna. Ah, e tem outro meio. Ela se curou. Mano, se esconde que a Reyna tá de Vandal. Cruza. Não. Cruza os dois fundo. Boa. Boa, rapaziada. Boa. Vamos lá, família. Vambora, velho. Sem parar, mano. Liguei o Arduino aqui, foda-se. Melhorou, Alicate? Não. Eu tenho. A Reyna tá jogando varanda, ó. Eles estão jogando. Killjoy sozinho aqui, Sky aqui. Reyna aqui. Kayle e Homem ali. Kayle e Homem dentro da... Vamos fazer esse cara virar e vamos tirar a informação desse meio deles. Mano, João Goleiro, dá pra você smokear aqui também e nós rebentar essa varanda aqui também, ó. Uhum. Calma. Calma, eu tenho spot aqui. Ó, colado no gerador. Não caiu. Né? Não, tá beitando, ó. Deu um pause. Olha no chat. Ué. Agora tem que jogar, velho. Não tem como voltar. É, esse round já tá iniciado, mano. Não tem o que fazer. Não, o homem saiu daqui. Ah, vambora, família. Vou bugar a esquerda do bomb, vocês entram? Entrei. Um, dois, três, buguei a esquerda. Olha a céu, olha a céu, as macas céu. Os caras vão pra base, eles estão vai ficar. Ah, mano, mas aí não tem o que fazer. No meio do round, viado. Aí o Killjoy deles, mano, tá com o ping parado, olha lá. Só que o Killjoy tá com o ping parado. É, o próximo... Não tem como, parça. Esse round não tem como voltar. Vou dar pausa no próximo round, cara. Não, tem que falar pra eles, mano. Não é injusto, mano. Ah, família, não sei como que volta esse round não. Não tem como, cara. Precisa de TDM no mapa. Ah, eu posei o cronômetro, viu? Bora conversar aí, ver o que dá pra fazer, pá. Então. O Big do Antônio voltou.
É, eu conversei com o moleque aqui, eu sabia que... O cara fez isso mesmo, na moral? É, mano, o cara... O cara sabe um pouquinho de coisa. Remete? Família, tava parando pra pensar aqui. O cara da varanda é a Reyna. A Reyna deve, bem provável, puxar a W. Só que a gente sempre vai tirar informação dessa varanda. Pra eles não saberem avanço. A gente vai fazer uma play seguinte. A gente vai smokear aquela que a gente sabe, tá ligado? Smoke uma aqui. O smoke uma aqui a gente vai começar a B, certo? Uma play é essa. Fechou? Não tem como voltar esse round, mano. Infelizmente. Mano, por isso que tava dando um juiz a alguém, mano. O que eles querem que faça, Jota? Não sei. Remete, irmão. Começar do zero, bro. Ele faz dois rounds, nós faz um. Não, porque aí quebra a economia. Não pode. Senhor goleiro, mas não tem como deixar. O cara não tá voltando nem pro jogo, viado. Tem que dar remete. Mas, Jota, já tinha iniciado o round. Depois começou daí, o round, não, não pode, mano, fazer nada. É só perder o pistol, o forçado, e depois... Não, aí, mas, Jota, a economia quebra, é isso que não eu tô quebra, falando. Não quebra, vai... Mano, não adianta, João Goleiro. Não, o cara não vai conseguir voltar. Eu sei, Jota. Vai ter que entregar o... Fazer é regra, olha lá na porra do negócio. Que regra, mano? A regra é rematch, filho. Não é rematch, Jota. João Goleiro, você... Ô, pegou... presta atenção no chat, então. João Goleiro. E presta não atenção tenho, no chat. Não tá certo. Ninguém vai comprar seguinte, nada. Seguinte, eles fazem 2x0. Já era, mano. Aí vai ter economia porque ninguém vai comprar nada. É, e vai voltar um 2x1. Pronto, vai ter... sai, sai, só sai. Sai. Aí quem perdeu o dinheiro lá vai ter mais dinheiro. E nós que tá fudido vai continuar fudido. Mas não tem o que fazer, mano. Certo não é, Jota. Se começou, não tem o que fazer. Eles perderam a conexão, velho. Não tem o que fazer. Quer subir no lobby pra gente conversar? Vai pro lobby, hein. Deixa eu... Isso é uma pica. Deixa que eu resolvo lá, Jota. Calma aí. Vai lá. Ah, mano, aqui foi pro caralho já, mano. Por quê? Sim. Calma, Montanha. Vai tomar no cu. Para com isso. Aqui pro caralho. Mano, era só nós ter travado o cronômetro naquela hora que o cara... Não tinha, caiu, tá ligado? Caralho. Não e tinha. E nós não ter não plantado, tinha. Não ter feito nada, tá ligado? Não tinha, não tinha. Não tem como travar, Montanha. Ah, você travou, cara! Depois, no final da partida, a bomba nem foi chegou, depois, explodiu, porque cara. Não tinha foi os comandos, depois. Cara. Exatamente. Mano, é só ter calma e fazer o certo, mano. Zero, família. Hã? Zero, zero, zero. Pista, volta, tudo volta. Vai dar remete total? Vai, remete total. Foi o que é justo, Jotinha.
Os caras não ficou puto, voltar 2x2, não ia ser nem pra nós, nem pra eles. Tá cara ligado? Os caras não ficou puto? Não. É só conversar, Jotinha. Então tá bom. Não, por que ficariam puto, Jota? Não tem motivo ficar puto. Porque, na teoria, o round já tinha começado, a gente já tava posicionado e ganhou o round, tá ligado? A gente não tem culpa. Se eles não jogaram o round, mano, foi opção deles, tá ligado? Tipo, ah, o cara caiu. Ah, não vou jogar o round. Então tá bom, mano. Opção deles. Chamou os caras. Peraí. Então tá bom. Ai, cara, mas que merda. Vambora, família, sem desanimar, tá? Flavinho Lanches, quem que é esse monstro? É o Flávio. Porra, não tem como, velho. Mano, você avisou o João Gabriel Camelo, boneco? Não pode mudar a compra, você avisou? Não pode. É, só avisar eles também. Escreve aí. Vambora. Start... Falta um deles, né? Falta. É o que tava caído. Família, os caras tão dando risada. Ué. Como assim? Bora. Falta um, né? Ai, o Edu já tá mandando. Os caras da elétrica é tudo sujo. Sujo não, velho. Eu jogo a ponta da regra. Fazer o quê? Mano, mas não tem como, Jota. Não podia voltar 2x1. O round tinha começado, é lógica, velho. Tipo, a gente já comprou tudo e os caras pediu pausa quando? Alô? Eu não sei. Foi 15 segundos depois que já tinha começado o round. Não, 15 não, não 10. Não, não tem como. O round já tinha começado. Tipo, se eles tivessem, eles podiam ter dado a first kill, tá ligado? Ainda. Tipo, eles picavam e pegavam o first kill. Bora. Vambora. Já dá o bagulho de comando, Jotinha, que você que manja. Eu não manjo não, esse é o problema. Não, cara, pelo menos você sabe pausar o cronômetro quando precisa, cara. Tá. Ai, que buceta. Pô, a gente tá escutando, muta aí. Os caras falaram que a gente ia mudar a conta. Eu não escutei nada, não. Falou. Gibão, tá aí? Tá. Ele picou. Tá nada, Gibão tá quieto. Tô aqui, tô aqui. É, família, esse jogo aqui, mano. Tenso! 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 Nossa, splitzinha nossa, velho. Split clean da porra. Vambora, família, vambora. Pistol, né? É? É outro pistol, outro game. Mano, vamos fazer um fake aqui, ó. Vamos três aqui pro A. Fica dois aí, aqui o Joy e o Sova aí, mano, pra beitar. Eles beitam ali no meio pra nós, na B na real. Beita lá. Na B a gente vai entrando aqui no shield, vocês voltam meio pra smoke do homem e a gente entra A. Mas beita no garagem B, então.
Mas B tá garagem B, é isso? Fechou. Joga spot aí pra B, tá ligado? Oi, Montanha. Bota a árvore lá pra B. Mano, joga full escondido aqui pra não pegar spot. Fechou. Marca avanço. Montanha bota o robôzinho em meio. Na hora que for voltar, vocês avisam. Goleiro, você fica um pouquinho. Fechou. Spot. Cuidado aí. Tomamos, já smocou. Já vai voltando no meio, já vai voltando no meio. Já tá voltando no meio, deu uns tirinhos. Tem varanda dando strafe, varanda dando strafe tomou. Lá dos dois. Deve ter vinho, tá? Smoke comigo, goleiro? Bora, bora, bora. Tá dando strafe, varanda. Entrei, bombe. Tô entrando também. Varanda, meio. Céu. Pinei tudo, velho. Pega o Vitão. Tira, cara, família. É muito céu. Onde? 60, 3. Mano, o cara me matou caindo. Cruza, de bom. 3 aqui, 3 aqui, 3 aqui. Já é céu, menos 60 céu. Não! Ficou o bomb. Atrás de smoke. Ai, 26. Valeu. Foi. Nossa, mano, não podia ter deixado esse cara com micel, não, véi. Levanta essa porra. Oi? Tá desanimado, parça. Vamos. Nossa, mano, aqui o Jordan. Mano, se aqui o Jordan tivesse matado no seu, eu ganhava esse round pra nós. Merda. Mano, o Caim acertou um HS caindo, velho. Ei, vamos forçar? Vamos. Full rush nessa B? Full rush nessa B, forçado. Foda-se perder, vambora. Sem medo, velho. Espera o spot, eu vou bangar de cara, você come, tá? Espera aí. Espera o spot dele. Banguei. Caceta, mano. Não tem dentro do bomb. Eles estão fechados. Quer voltar? Calma. Volta. Smocaram o meio pra fazer avanço. Avançaram o meio e tomou caldo, bem provável, tá? Preciso que vocês dois voltem. Cuidado, céu. Cuidado, esquenta meio. Esquenta no Nilba. Esquenta no Nilba ali. Sim. Avançada meio, goleiro. Avançada meio, acho que tava comigo. Boa, treinador. Boa. Tem 2A. Tem B, quer dizer, 2B, certeza. Tem. Só que eu tô do outro lado. Tá. Tinha 2B, mano. Calma, tem smoke em 15. Vou voltar meio B. Vamos. Não tem varanda, tá recuado. Pode ter avançado garagem, tá? Gibão, você tá sozinho, Gibão. Tô ligado. Ele não tá Gibão. Sozinho, não. Vambora. W. Come direito aí, Gibão. Ai, tá de vamos. Valeu. Vambora. Pronto. Joga cruzado, família. Fundo. Todo mundo. Sua posição tá ruim, tá? Ai, mano. Fica colado aí, mano. Fica colado. Aí mesmo. Alguém na direita, alguém. Esquerda. Homem. Mais um. Cai. Pegou. Boa. Direito. Aqui, ó. Boa, vambora. Boa. Vambora. Me dá esse Spectre, Montanha. Alguém tá Spectre. Com o xerife? Traz você, Montanha. Spectre. Eu vou ter que jeito, viado. Família, seguinte. Vamos colar aqui no ar no shield. O Pezinho dronou pra nós, aí sai bangou, a gente entra, mano. Todo mundo aperta W. Esquerda ou direita? Deles, eu preciso que você espera. O homem baga gerador pra sem nós. Tô sem bug. Tá. É o banco gerador, então. Olha o spot, olha o spot. Faltou todo mundo. Eu tô sem bug. Ah, ó, avança o meio, acho que pode ter avançado o meio. Vou smocar. Esse pode ter devolvido forçado, viu? Vem na meio. Aí eu jogava só uma bang, velho. Dentro do bomb. Bora voltar aqui no shield. Pezinho vai dronar pra nós e você vai rasgar. Tem um dedo bomb ainda. Deve estar gerador. Que eu varanda pegando info.
Calma, espera, espera que eu vou smoke a varanda pra vocês drone. E a gente vai cravação. Não, isso. Boa. Drona, drona. Dois da direita, dois da direita. Vai. Mais um. A morte. Passei, boa. Tô, ah, eu tô, vou fechar a varanda. Plantei pro Alberto. Vou olhar a costa. Eu fico botão. O teu botão? Não sei, 12 segundos eu tenho smoke. Eu tenho tudo pra explotar, mano. Eu tenho tudo pra explotar, né? Não perde esse round nunca. Calma. Boa. Boa! Ó o céu. Gente, mano. Tá na smoke. Boa. Belo round, boa, família. Boa. Bela, vamos. Boa. E bom, acho que eu sei a call desse round. Seguinte, vamos fazer aquele avanço que a gente faz sempre, meio? Tá. Bora. Fechou? Aquele avanço que eu vou smokar uma aqui, a gente vai avançar com dois na garagem, velho. Dois tô na garagem na calma e os outros três meio. Caralho, vamos mano, mas já tá descendo mal. Vamos bangar essa porra. Vai jogar dois garagens. Quem vai garagem? Pezinho, oh. Pezinho e Sky, garagem. Eu não abre, não aí. Abre, Jota. Não abre, que não, ele sempre tá explotando. Sempre tá explotando, sempre tá explotando. Não abre. Smokei. Tô olhando smoke. Banguei ele, que bom. Tem varanda. Vai abrir varanda. Vai não. Tem que arrear ele aqui, eu tô indo no barco. Ele vai no barco. Comeu o bomb. Vamos, vamos. Calma. Engole. Ai, tô fodido. Voltou. Eu já no bomb. Meu bomb. Banguei CT. Pô, dentro do bomb 105, dentro do bomb 105. Aonde? Dentro do bomb, atrás do negócio verde aí. Bangado. Ah, ele levou um. Passa a montanha. Passa o mercado. Primeiro tudo, mano. É um CT, um mercado e um garagem. Ai, caralho. É. Valeu. Essa porra dessa arma. E voltamos pro 2x2, né, velho? O Pezinho, aquele drone ali não devia existir, mas tinha que ter rasgado ela, velho. Tá bom, tá bom. Pô, a calma deu certo, família. Deu errado, só no detalhe, mano. Mas olha, gente, dá pra começar a saber, mano. Faltou eles estão sem dinheiro, garagem, mano. Família. Se vocês tivessem avançado do garagem, vocês pegavam o cara. Vocês querem fazer fake ult minha B e vocês vai... Vai, ah, fica só... Não, bora entrar na sua ult B, bora entrar na sua ult B. Bora. Isso. Vamos fazer o básico. O arroz com feijão. Vamos entrar nessa B, querer, tropa. Quantos ficou vivo deles? Não é calma, formado. Não é formado. Pode ter passado pra direita, hein? Eu tenho um bug, calma. Eu também tenho. Calma, não, baga não. Espera dar 5 segundos. Só marca a saída. Não tem ninguém no bomb. Eu vou ver a ult, volta. Já dá merda isso aqui, viu? Quebrei a ult, vem. Meu Deus, entramos. Me ajuda! Ah, e tem um marcando costa, mano, nem fudendo. Aqui, ó. Vai vir garagem. Merda. Cruza. Esquerda, deixa eu ver. Dois CT. Fica aí, montanha. Comeu! Comeu CT. Aqui é mil. Boa, João Goleiro! João Goleiro, você jogou muito, João Goleiro. Eu vi sua tela, você é um monstro. Belo round, família. Puta que pariu. Caralho, velho, vocês compensou minha burrice, velho. Vamos pra cima. Eu quero vambora. Todo mundo pra cima e dando bala na cara dele, fechou? Vamos. Só pra constar, o placar já ficar 2x2 igual no último mapa, antes vambora. De pausar. Então é tudo justo, vambora. Mano, é a mesma call, velho. Bora entrar no básico aqui, sova dronou, explota o fundo do bomb, homem bangou o girador, já era, mano. Fechou, é isso, mano. Arroz com feijão, fechou, família? Cuidado com a faca do Caio aí, mano. Espera a faca do Caio. Espera a faca. Vamos fazer avanço. Se quiser, eu tenho um bang. Relaxa. Não, só para a mira. Fechou. Espera ser smoke. Vou tirar em comeia. Tem um jardim, fez blador. Vai ter um cara perto aqui, colado. Mano, se tiver... Mano, quer que eu limpo o vinho? Eco deles, tá, família? Eco deles, calma. Merda.
Tô, tô sem bang pro vinho, tô sem bang pro vinho. Isso, botaram mês, botaram bem, vamos avançar mês, pá. Eu tenho bang. Vai, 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 drona, no, drona. Eu tenho bang pra direita. Mano. Bang gerador. Tem gerador, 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 gerador. Ah, mano. Boa. Tá bom, calma. Bora, bora, bora. Tem costas, tem costas. Eu fiquei sem o drone. Vou jogar recuado. Quebrou, quebrou o jardim. Faz top, hein. Quebrou o jardim. Não joga, Gibi. Gibão, você é o último homem. Os dois jardins, dois jardins. Calma, tira a cara. Estamos cruzados. Céu. Um jardim. Não pode perder isso aqui. Abre o céu. Céu menos 80. 30. Deixa eu curar. Tira a cara. Vambora, ah! Porra, vambora. Boa. Vamos. John Goalkeeper. Ô, oh, mano, alguém tem que ficar olhando pra essa esquerda, velho. Morreu dois de novo pra esquerda. Não, mano, ele... É o primeiro que entra depois do Gibão, mano. Direita eu já tinha, já viu que não tinha ninguém com o drone, mano. O primeiro que entra depois da gente tem que olhar, mano. Mira, vamos fazer uma fake nesse meio aqui? Eu vou smocar assim, ó. O que que eu vou fazer? Vou smocar uma aqui. A gente vai smocar uma aqui, certo? Eles vão pegar a informação, a gente joga com os dois na garagem, faz a mesma play. Eu quero a mesma play. Mas vamos ver o que que eles vão fazer. Fechou? Não avança por causa da banda Sky. Vai garagem, Jatinho. Calma. Não, vai com eles, pô. Espera, ó. Tão varando, calma. Vamos ver. Gibão, não abre main. Acho que smoke o cara aqui. Eu tenho um bang, Gibão, pro main, se pá. Logo. Acabou o smoke varanda. Acabou todas as smokes, calma. Tá aqui. Que lugar? No mercado. Tá, eu tô cravando na sua direita. Mercado, a gente precisa de bang. Lobo mercado. Volto. Pô, tem um lá pra base deles. Bang, fudeu. Eu tô aqui na garagem, ganhando espaço, velho. Tem que coisa. Bom, consegue voltar? Nós já começamos a varanda. Vamos começar tem mercado, a varanda, tem mercado. A gente vai começar a varanda. Banguei mercado pra vocês. E tem mercado ainda. Pera. Mano, quer que ult pra... Quer que ult pra info? Não. Drone não. Aqui, Pezinho. Drone aqui. Mano, alguém tá vendo costa? Ah, homem aqui! Tô TP. Boa. Taca. Meio. Ele volta. Eu tenho de volta. Quem eu tavinho? Quem eu vinho? Quem mano, eu vinho, os família? Três... Todos aí já. Céu, gente. Tem um jardim. Tem um jardim. Dentro do bolo. 40 da. Ah, mano. Tênis. Relaxa. Família, seguinte. Foi totalmente errado. A gente precisava que o cara que estivesse atrasado fosse aqui pela outra ponta. A gente não vai conseguir entrar nessa A sem o cara que dá ponta. Se o cara viesse atrás, a gente pegava, porque ele jogou confortável. Fechou? Quando a gente for varando, eu quero que o cara que esteja mais atrasado come lá na outra ponta. Fechou? A gente tem dinheiro. Vocês têm dinheiro? Eu consigo drop, forçar. Eu tenho drop. Vamos forçar esse round. Vamos pegar info. Vamos trabalhar um pouco as info e vamos fazer o arroz e feijão depois. Comer um bom. Eu tenho ult e eu vou ultar dentro dessa arma. Dependendo. Olha o Gibão, cuidado. Cuidado aí, eu montei pra solo. Tô com você, pode pegar. Dá varanda pra mim, Pezinho. Dá varanda só. Comeu o jardim, comeu o jardim. Vem no jardim. Vou dronar aqui, bom. Vem no jardim. Troca com ele. Deixa eu dronar, viado. Vai sozinho, não. Volta, Pezinho. Não tá avançado o meio, Não vou. Ah, sim. Tá na smoke, pô. Peguei. Varanda. Mais um. Pegou minha info. Ali na rampa aqui, velho. O Killjoy deve estar dentro do bomb aqui, velho. Sim. Parando. Ai, pegou minha info, buceta. Não, não dá pra ir pra base. Killjoy tá aqui, ó. Pede pausa pro próximo. Tira a cara. Valeu, vai pro lado. Vai ter costa.
Corre, os dois estão na B, pode ir. Vai, os vai. Dois estão na B. Vai de faca. Pezinho, joga de fora do bomb, mano. Você tem ult. Só planta. Céu, montanha. Mano, 120, cara. Foi mal, joguei mal. Família, nós tá jogando muito mal. Vamos, dá de pausa. Mano, ali era se esconder, velho. Pede pausa. Pedi já. Ó, a gente tá tudo errado, ó. Seguinte. A gente avançou nesse meio, mano. Foi aleatório, velho. A gente foi pegando. Ai, tem um aqui, outro aqui. Vamos colocar em mente o que a gente quer fazer. O que a gente quer? Vamos avançar meio? Tá. Então vai todo mundo junto com o Gibão. O Gibão abriu sozinho lá aquele meio. Ele foi sozinho, ele morreu sozinho. Erro geral. Vamos comer a B? Vamos. Então vamos pensar. O Gibão tá avançado no meio. Vamos manter um cara na garagem? Vamos manter uns caras na ponta? Pra o quê? Pra gente ter essa informação, a gente vai trabalhar esse meio, entrar no meio, mas deixar as pontas pra gente. Fechou? Vamos deixar um em cada ponta e trabalhar três meios, se for trabalhar. Vamos na calma. Espera, vamos smocar tudo, pegar a informação onde está cada um e ficar suave. A gente precisa de informação, lembra a última vez? A gente tendo informação, a gente consegue. Gibão tá passando boas calls pra gente aí, a gente tá avançando, fazendo round rápido. Só que eles estão se ligando e estão fazendo avanço costas. Se a gente entrar mano, todo mundo avançando rápido, é um atrás do outro, fala aí, Antônio. Não dá info pra faca do Caio. Seguinte, ia ser bom se nós smokasse meio e jogasse perto da smoke, porque nós tá sem arma. Pelo menos pra nós tentar sonhar. Porque daí a gente tira a info e tem chance de alguém avançar e não é pegar alguma coisa ainda. Mano, se parar pra forçar esse round, eu tenho ult, eu consigo dropar uma. Ah, não, mano. Vamos esperar, Gibão. Senão a gente traga o 6 já. Não, vamos forçar até dar pra comprar pro próximo, tá ligado? Eu tenho quase 400 ainda, velho. Eu tenho pro próximo. Posso falar real? Full A de novo, se pá. Boa. Mas bora fazer aquele fake lá, vamos fazer aquele fake. Fake nada. Mano, cadê aquela play de 2 aqui varando? Dois não, varando, faz aquele fake lá no B lá, mano. Fazer barulho lá B. Tem jardim. Vamos ver onde esse cara tô, velho. Vamos ver esse cara. Tá cravado aqui. Voltou. Pegou uma aí, pessoal. Tem três aqui. Volta no tio. Volta pela base. Eu tenho ult e a gente vai entrar. Tem um jardim cravado. Ó. Ah. Vambora. Não espotou ninguém. Eu vou ficar Jota, cravado aqui ainda. Chiu. Que eu faço spot árvore? Tá bom. Isso. Tem jardim bom, ainda. Deixa eu fazer spot árvore com licença. Tem jardim ainda, viu? 1, 2, 3, você smokei. Ó, tem dois aqui ainda. Tem dois aqui ainda. Correta, boss. Restam 30 segundos. Tô preso. Ai, família, base, mano. Antônio, precisa trabalhar. Eu tô preso, véi. Não dá tempo aqui, o Joy ativar tudo, mano. Não, dá tempo. Tem o meio. Calma. Ai, passa, buceta. Ah, viado, tinha que tentar passar aí, velho. Tem uma reina clavada ali, ó. Tá ali o bom mercado. Ai, recuar. Ó, Jota, vem cá. Te ensinar uma coisa. Se aqui tiver cheio de negócio, a gente come pra esquerda. O cara tava na base, tava smokado, velho. Não, mano. Só porque aqui, a gente entra aqui tinha um bagulho da Killjoy, viado. Eu sei, do outro lado não tem nada, Jota. Se você smoke a base, tem como você passar pelo outro lado, velho. Entendeu? Você come meio, tá com tudo smokado. Você come e vai pelo outro lado. Só? Ali tem dois caminhos pra ir. Eu dei TP e fui pelo outro, mano. Não precisa comer. Espera a faca do KO, vamos comer rápido essa. Espera a faca. Vou tentar pegar o pique aqui. Eu vou dar uma cara, mano. Calma aí. Vamos tentar pegar essa first no main. Ai. Olha a varanda. Tô cravado. Eu vou lá na outra ponta. Travei varanda, não tô olhando o meio. Sim, vai, sim. Avança junto, Sky. Lobo da Sky. Ah, mano, pegou aí tudo. Boa, mais um. Varanda. Varanda, velho, eu tô sozinho. Tá atrasada.
Next Sky! Calma, João. Vai, bombe, boa! Boa, boa. Entra, mais um, mais um. Vambora, vambora, vambora. Planta, planta, planta. Fecha aí. Dei cover do céu. Tira a cara, sai do bombe os três, mano. Boa, família. Vamos, porra. Vamos, caralho, boa. Mano, os caras tava tudo postado na A, velho. Mano, tava todo mundo dentro da A. Eu dropo, deixa eu dropar. Tá, me vende um, hein. Pô, os dois voltaram. Mano, estamos com 2.800, mano. Os caras vão bora rushar. Bora fazer o rushar sem erro. Rushar sem erro. Mano, próximo round, último round, eu vou começar mano, mano, o próximo round cara, tem que... Espera a porra da faca. Boa. Tá aberto aqui. Vambora. Vai. Vou bangar pra esquerda, vou bangar pra esquerda. Tem pra esquerda. Tudo do bombe, o homem. Peguei. Boa. Tem jardim, mas não tá no smoke. Tem jardim, mas não tá no smoke. Tem bosta. Os caras tão vendo, família. Tem cantinho. Entrando porta. Eu vou pegar info com coisa. Não tá. Voltou. Dois céu. Costas, volta aí, ajuda. Dois céu e um céu. Outro Sky. Não, pô, é eco, viado. Jotinha tem ult se precisar. Nossa, luta na hora do negócio dele. Destruiu, tá bom. Pô, valeu. Boa, valeu, time. Valeu. Nós fez eles gastar a ult da Killjoy. Valeu, ninguém. Mano, eu achei que alguém tava cravado nas minhas costas ali, viado. Por isso que eu não quis lutar. Achei que tinha info de tudo. Ô, compra uma Vandal aí, seu plano. Eu tenho. Eu tenho. Dá um pique. Tô com cheiro. Vou picar a varanda, velho. Certeza que o cara vai dar cara. Dropa uma Vandal aqui. Deixa aqui, alguém ó. Tem? Montanha tem. Vamos fazer fake, quer saber? Mano, dá pra fazer fake com Killjoy, tá? E eu tenho a ult pra pegar a info depois. Eu vou voltar aqui e vai virando um meio. Não, info de não vai de começo, não vai de começo. Calma. Adeus, Jim. E bom, vou smocar a varanda pra você, você tenta abrir pra esquerda. Reina, 120 e meio, vai curar. Não tá avançado. Mais um, traidor. São três ults. Botei pra pegar ainda. Ulta. Vai pra B, tem um costa, lá, aparentemente. Ulta B lá, montanha. Não tem ninguém perto. Vai. Entra bem. Jogador voltou na ult. Calma, irmão. Pegou. Boa, entra. Tô entrando. Ai, jogoleiro, joga. Lopa, pega informação. Tá aqui perto. Escada. Corre, goleiro. Tá fundo o bombe. Ganhei tempo. Menos 40, tá atrás do bombe. Boa, João Goleiro! Vamos, porra! Nossa, velho, tô... Ei, vamos lá, vamos organizar essa defesa. Seguinte, a Joy vai jogar sozinha na B. O setup do cara ficou muito bom, Montanha. Se você quiser dar a mesma coisa, mano, fazer a mesma coisa, eu vou jogar no meio, que nem ontem, no meio. Eu vou jogar aqui. Mano, givando no mercado. Não vamos bater nesse mercado. Os caras vão bater forte nesse mercado. A gente vai jogar retei. Montanha vai tentar levar um dentro do bombe. A gente vai jogar com um varanda e dois dentro da A. Eu vou jogar onde? Que foi? Já tinha? Você não quer que eu pegue o info pra você não, Guimão? Joga spotando o meio. Bota pra pegar info, bando. Deixa spotar, eu vou deixar fazer spot, já, viado. Bota bem nessa. Joga um meio, 2A, 2B nessa. Isso aí, cara. Vamos lá, família, pra cima, tá? Vamos lá. Do mesmo jeito. Vai ser B, com certeza. Quer que pegue info do meio? Não, topando. Smokaram o meio, pode ser passando. Onde eu tô, família? Ah, tem coisa, jardim. O Guibão amassou costa.
Jardim entrando. Dois jardim, tá? Dois jardim. Ah, mano, o cara entrou de pré-fire. Entrou já, entrou jardim. Tem um Kung Bão e dois, três bombas. 55 da Killjoy. Ah, não, que? 105 na Sky Cell, come ela que você pega. Aí, Jotinho, tá aí contigo. Boa. 55 da Killjoy, tava fora do bomb. Tem dardo, Jotinho. Tem o fundo bomb. Boa. 55. Vamos, defusa. Vamos, caralho, vamos, caralho, velho, toma no cu, mano. Ai, tô entregando papai, demais. Ai, entra no bomb. Mano, montanha, carrega ele. Você da puta. Eu Edu, caralho, velho. Montanha, tá amassando montanha, porra. É a massa pro de montanha. Belo round, montanha. Vambora, caralho. Jotinha, perfeito sua. Se é uma leitura aqui, jogar um spot na B perfeito, mano, sem erro. Fechou? Mouse aí que eu falar pra spotar B. Deu certo o spot na... Toma deu no certo, velho, não tô conseguindo pular. Vamos lá, família. Mesmo pique, mesmo... Ah, falta 5! Falta 5. Vamos, família. Não pode perder esse, hein, seu prefeito. Tem aqui, tem aqui, tem aqui. O smoke tá avançado já, tá avançado já. Já vai virando, vai virando. Olha a varanda, por favor. Quando entrar, vou bangar. Quando entrar, vou bangar. Deixou. Entrou. A varanda aqui, vamos. Peguei. Mais um. Gerador. Boa. Boa, que bom. Varanda. Lurker varanda, certeza. Tem Spectre dentro do bombe no gerador. Tem Spectre dentro do bombe no gerador. Tô olhando varanda, relaxa. Passar a varanda mesmo. Boa! Boa. Vem na vamos, minha! Velho. Valeu, Guibão, vamos. Vamos, família. Vambora. Mano, eu tô essencial, dá pra ganhar esse aqui, vamos fazer aqui, uma aposta louca aqui. Eu quero que um reforce aqui dentro. Mano, pega esse aqui. É isso que eu ia fazer. Daqui. Por favor, reforça um na main, vai jogar dois na B. Deixa eu jogar com info aqui, deixa eu jogar com info aqui. Escuta, deixa eu jogar com info aqui. Bota a torreta aqui, montanha. Eu vou explotar quadrado, viu? Vou olhar a varanda pra vocês, certo, Alicate? Tá. Eu vou estar avançado aqui, mas já era. Não tem. Quadrado. Eu tô indo quadrado. Meio. Vamos comer meio. Tira a cara, Jotinho. Comeu meio. Tô até virando já. Tô virando já. Na hora que eu fui me movimentar, mano. Passaram o mercado vários. Morre não, jogador. Passaram. Comeu o mercado. Comeu o smoke. Que merda. Tá só direita, montanha. Esquerda. Aí, alguém, Antônio. Vanga que você pega. Tem aqui, tem aqui. Ah, não, tá direitando. Tá não. Ai. Não tá. É um. Ah. Ai, valeu. Tem mais uma arma. Valeu. Guibão, tem dinheiro pra W, meu irmão? Tenho. Vamos cantar essa porra, fechou? Eu dropo pro Guibão a W. Guibão, eu dropo pro CW. Tem 6k. Mano, eu vou picar esse quadrado aí, velho. Esse cara não vai passar ali. Eu já vou fazer o quê? Vou tocar um smoke aqui pra tirar a informação, certo? Pra você poder avançar um pouco. Pode crer. Tô com você, falou? Boa, Guibão, tira a cara. Caralho, respawn. Não tem aqui, tá atrasado. Não precisa. Mesmo cara. Tá, tira a cara. Valoriza. Mano, só valoriza, time. Valoriza. Não larga o meio, não. Deixa pra meio. Não abre pra trocar, gente. Não compra a troca que não precisa. Daqui 10 eu vou fazer um pássaro. Vamos comer meio, mercado. Eu tô mocado, goleiro. Reina tomou tiro no pé meio, menos 120. Não tem A. Repito, não tem A. Peguei, spike comigo. Junta no goleiro, vai mal, Montei, vai lá. Reina menos 120, família. Tem mercado. Mercado, aqui, ó. Puxou em tu, já tinha. Tá bom. Tem meio. Peguei bomb. Mano, foi garagem. Tá te andando.
Aqui. O Guibão. Vamos, porra! Vamos, caralho. É isso, time. Falta três. Três. Família. Mais um round. Mais eu vou fazer spotear, mano. Pouco dinheiro. Eles vão fazer um avanço. Fechou? Quer que dropa? Eu dropo. Guibão, não. Guibão tem mais que dinheiro. Dropa, Guibão. Boa. Ai, velho. Caí, mano. Você vai fazer o pique? Vou bangar pra atrasar, então. Vou. Tá, eu vou bangar pra atrasar, não vou fazer spot, não. Tem A. Bem, eu tenho. Vai comer varanda, spa. A tem. Tá aqui já. Comeu pra base. Comeu pra base, direto. Avançado. Ai, que jardim. Abriu na smoke. Que merda, velho. Passou bomb. Jota, drone. Gerador. Os dois gerador. Um embaixo de céu, um gerador ainda. Caminhado, gerador. Tá meado. Boa. Bom drone, Jotinha. Vambora. Rapaziada. Concentra, família, vambora. Falta dois, tropa. Foca nesses dois. Não, vamos entregar. Pegou. Que bom. Vou picar B. Vai ser B, família. Isso aqui é nosso mapa, caralho. Vamos. Alguém dropa, por favor. Eu tenho. Fechou. Ô, Montanha, tira essa torreta, bota ela bem aqui, ó. Bem na entrada. Mano, eu vou tentar jogar no vinho, tá? Antônio, eu vou jogar no vinho. Não. Eu vou. Ó, João Goleiro, eu não vou passar reto, eu vou spotar. Se eu ver que tá do mesmo jeito que antes, eu vou passar. Ah, fechou. Meu pássaro vai ser lá na casa do caralho, eu vou limpar muito esse espaço. Fechou? Fecha a varanda. Não tem A, eu vou comer vinho pra nós. Fui rasgado, velho. Cuidado, meio. Aham, eu tô recuando, vou jogar com vocês. Guardou, hein? Guarda, que esse round foi tenso. 11-7, calmou. Meu barulho. A Renan me explotou ali, velho. A Renan me explotou e me foi rasgada. Pede intervalo no próximo. Já vou. Já, pede aí alguém. João Goleiro, olha aí. Olha aí. Não. Crava aí. Uhum. Ó, seguinte, família. Os caras tiveram ult da Killjoy esse round. Eles estão com ult de Reyna, de homem ainda e o outro. Eles sacaram o avanço do Guibão, certo? A gente não tem mais o AW cantando tão forte, certo? A gente vai ter que jogar um pouquinho mais equado no full retake. Montanha tá a... Tá, Montanha não tem ult perto, mas a gente tem outras ult pra vir aí, certo? Vamos esperar, o Pezinho tá perto da ult dele, o Antônio tá perto, a gente vai pegar a informação e vai trabalhar todo mundo. Eu vou ter depois desse round. Tá, fechou. Eles estão vindo, o Antônio. Aham. Uhum. Não fica aberto não, João Goleiro. Tô fechando. Antônio, tô chegando. Ótimo. Mano, eu precisava muito mijar, viado. Vocês não estão entendendo. Eu vou ver se dá tempo. Vai. Mano, acho que o Joy tá muito manjado a beijar, mano. Os caras entram, já quebra a torreta logo. Não tem o que fazer muito não, mano. Não, joga o Pezinho. Vê o varado agora no YouTube, mano. E pega essa porra e vara no próximo round quando você tiver o jeans. É, então, o próximo round que eu tiver, eu vou fazer, só que só de eu ter que fazer. Ah, não, o goleiro consegue dropar o modinho, mano. Já viu o spot agora, mano. Onde que vara? Certinho. Vem aqui. E bom, seu AW. Voltei. Tá, relaxa, tá bom. E bom, sua AW vai cantar assim. Ai, caralho, que agulho. Não vai ser varanda. Você vai ficar top mid aqui, ó. Vambora. Fechou? Então vamos fazer o seguinte, família. Só paciência. Vamos na paciência, do mesmo jeito. O retake nosso é perfeito. A comunicação tá clear. E a gente vai manter do jeito que tá. Só que eu quero o retake. Ah, entraram e avançaram. Vamos contestar espaço até o limite. Pede, Jotinho. O Antônio falou. Fechou? O Antônio falou pra gente o negócio passado. A gente tava deixando eles confortáveis, agora a gente não tá deixando mais. Fechou? Bora, Guibão, é Guibão, sua, hein? É o seguinte, eu vou cravar aqui na direita e você crava na esquerda. Fechou? É. Aí o que você faz? Eu vou tentar avançar nessa smoke e vou colar pro outro lado. Pode ir, bom. Tem aqui, dois aqui.
Dois aqui. Não pegou minha info, já, dois. Entrando, já entrando já. Sabe de mim. Tira, cara. Consegue? Ah, ele tem que ganhar tempo. A Reina tá menos 90. Curou já. Céu, céu, céu. Acho que vai comer céu. Dois embaixo do céu. Compensa guardar a arma, hein, família. Ah, tá mais bom. Ai. Guardou, guardou, guardou. Guarda, guarda, guarda. Guarda, João. Onde tava o seu alpe, Gibão? Tava meio aí. Porra, ruxaram os quatro em mim, viado. Esse round nós apostou errado. Mano. Não, eles apostaram. Nós apostou errado esse round. Não, e a first kill deu errado no main também. Ele tava de opinião. Tinha que ter bangado e aberto, mano. Eu banguei e escondi, mano. Vocês não querem jogar aqui o Joy pra A? Será? Joga. Joga, joga. Falado no round passado, cara. Tá mano, mas é porque. Já. Mano, aí vai forçar calma. Mesmo. Calma, escuta, escuta o setup. Montanha, você vai cravar na varanda, certeza, você vai colocar spot e mais uma bombinha. Bombinha na porta A. Mano, eu preciso jogar de perto, velho. E o... Tá, joga. Gibão, você quer fazer o mesmo pique? Sim. Vou smocar agora. Tá, vou smocar a sua direita. É pro A, com a certeza. Vou comer, pezinho, pezinho, não, sai. Não é. Não tem meio. Peguei a Reina. Peguei um, calma. Trabalho, a Spike joga comigo. O PT, tá comigo. Joga o PT, joga o PT, joga o PT, rapaziada. Eu tô meio. Vira a mão, Té, pode virar. A Spike tá goleiro. Utei, hein. Cuidado bala, mano, rapaziada. Tem um perto do meio, tem um perto do meio. Tem um costas. Não, os três bombes, os três bombes. Onde tem arma? Eu vou fazer lob e pegar in. Nada na smoke. Tem um atrás do bombe, tem um atrás do bombe e os outros lá no fundo. A direita. Ai, viado. A esquerda do bombe, mano, tinha que ter. 105. 105 aí. Tá aí, fundo do bombe. Família, precisava ir todo mundo junto. Ai, se tivesse com uma arma melhor, cara. Que buceta. O problema foi ter aberto junto mesmo, cara. Mete um semi. Ô, oh, tem pra próxima, eles viu? Eles estão fazendo full rush, velho. Eles não estão trabalhando round, velho. Ah, Killjoy tá com quanto, viado? Só pra saber. Ah, Killjoy eu não sei, mano. Nossa. Família, vamos jogar recuado. A gente tá com arma de mano, quebra, de quebra qualquer coisa que der, mano. Lobo. Tá. Ai, mano, eu perdi. Perdi, perdi. Entrando, entrando. Tô cego, full cego, full cego. Comeu, comeu, boa. Dois, dois no mob, vai ressar o kill. Mais um, mais um. Atrás da pedra. Ai, pezinho, seu tô em mim. Vai, boa. Cuidado embaixo do seu. Embaixo. Tem correr, tá? Do TP. Que porra é essa, Montanha? Pega lá embaixo, ó. Deu TP o gerador. Tá de baixo do céu ainda. Morreu. Cara. Embaixo do céu. Bom. Boa! Vamos. Defuser, rápido! Vamos, caralho! Boa, Pezinho! Boa, Pezinho! Caralho! Boa, produção! Vambora, Gibão, você jogou muito, viado. Vambora, caralho. Caralho. O Gibão salvou o round, velho. Olha ainda, velho. Tem uma arma, rapaziada. Família. Alicate, compra tudo e pede arma, mano. Compra tudo, tudo que tiver família. Pra comprar. Só peço uma coisa, vamos ter a paciência. Eu tô, ó. Calma aí, me dá uma Phantom, me dá uma Phantom. Calma, vamos apostar esse round. Me dá uma Phantom. Compre de novo, Montanha, pra mim. Compre de novo pra mim, Montanha. Família, escuta por favor eu rapidinho. Vai ser ult B nessa Killjoy. Eles vão comer rápido essa ult B. Eu não quero ninguém dentro da B. Sai e vamos jogar retake. Então eu vou sair retake então, porra. Esse round. Fechou? Só espera. Homem bangou aqui, tô indo rápido. Não tem B. Falei pra você, joga retake. Giva tudo. Giva tudo, pode gripar tudo. Não tem meio também.
Meio tem robô meu. Tem o drone, calma. Vamos comer. Comeu. 80, 80! Boa. Peguei, calma. Vamos! Tira a cara, tira a cara, tira a cara. Eu tenho lobo. Calma. Calma aí que eu vou limpar a esquerda aqui. Mano, tem o homem na esquerda. Lá atrás do bomb. Eu tenho bang. Dois no fundo. Eu tenho o pássaro pra abrir. Cuidado. 149. Esquerda aí. Ah, viado. Mano, ele tá voando. Pensa no próximo, calma. Mano, por que vocês não foi pela direita, mano? Tava smokado ano, mas se não é espaço... Eu banguei pra vocês, mano. Calma. Respira, não. Faz eco. Eco a gente joga pro próximo. Calma. Espera e respira. Faz eco e joga pro próximo. Relaxa, gastou o último aqui o Joy, mano. Espera. Vamos jogar calma. Tem A. Tudo varanda. Jotinha, vai comendo costa. Passando varanda. Olhando os pixels tudo. Ai, que merda. Comeram A, é tudo deles. Cuidado pra tirar a arma. Parece que tem varanda. Ai, ele tá preso. Olha, é agora, tropa. Calma, Crisinho, agora calma. Pera, não vamos abrir, vamos jogar recuado. Full retake, por favor. Vamos jogar full retake essa porra. Viva a porra do bombe e vamos jogar. Mano, atacar o da play, cara. Tipo assim, não só bang e espera que a gente vai pensar em abrir na bang, não, pô. Fala assim, ó, vou bangar, geral come essa porra. Foda-se. Geral vai comer. Família, eu tô achando que eles vão comer uma das pontas. Rápido de novo. Eu não quero que dê a cara. Não vamos dar cara. Fechou? Vamos jogar no erro deles. Só isso. Vambora, família. 100%. Antônio, tá aí? Todo mundo? Vambora. Nada aqui, velho. Smokou o mercado. Travei pra seguir, bom, pode avançar. Olha a varanda, olha o chill varanda, cuidado. Tem aqui, dois. Tira a cara. Não comeu o barco ainda. Bangou aqui, é dois. Três. Vira já. Não, calma. Fica mano, aí é foda, velho. Calma, olha. Eu tenho drone. Eu tenho bang, calma. Gibão, vou bangar a sua esquerda, tá? Da do varanda. É o drone, hein, Jotinho. Dois gerador. Os dois bangados. Baixo do céu. Long. 40 desse cara. Long. Vamos, João Moleiro, você é um monstro! Aqui já é ruim, falou na cara agora, caralho! Vamos! Vamos! GG, família, caralho! Eu pensei no final, é brincadeira, caralho! Que eu pensei, brincadeira! Nossa, cara! Puta que pariu! Nossa, eu pesei demais no final, cara! Que isso! Aqui é nóis, caralho! Quem falou que não ia dar nós, mano? Ai, galerinha da Prod, vocês estão fodidos. Nota de repúdio no 6. Ai, caralho. Esse porra, já pode bando. Nota de repúdio. Ô, Jotinha, eu quero que você poste agora, viado. Posta agora. Mano, cadê? Mano, caralho. Cadê? Quero saber cadê a Prod. É uma lógica, tropa. Mano, eu queria ter pegado o bagulho lá. Agora, não tem que postar. Mandado no chat, cara. Ô, cada uma deu uma print diferente, hein? Calma, que eu vou tirar cada print, uma deu uma print diferente. Cadê o que eu mandei? Não, cadê? Eu vou ser chato pra caralho, foda-se. Fica negativado, é bom.
O João mandou você. Teve uma partida que ele tava 07, velho. Oi, mano. Quem que você quer pra pegar o bagulho dele? Não, parceiro. Não, cadê fala. Os horrível agora, produção? Cadê? Eu quero saber cadê? Não viu. Vambora, caralho. Vambora. Não, ai, que os caras... Ai, eu sou me level 21 GC, meu pinto, parceiro. Meu pinto. Um big beijo. Que round que eu trouxe? Meu Deus do céu. Amigos do Valorant da Prod. Aquele rock tava ganhado. O cara abriu, eu dei 3 HP. Jotinha, vem cá que a live quer ver você, cara. Vem cá que a live quer ver você, cara. Vem cá, Jotinha, vem cá. Vem cá que a live te ama, Jotinha. Vamos, tropinha! Vamos, galera. Ó, abaixa lá. Chega aqui. Vamos, tropinha! Vamos! Cadê? Cadê os horrível? Seu produção de merda! Ai, caralho, vambora, porra. Mano, o Macedo vai me xingar agora, já. Eu tô mandando 50 prints nessa última partida. Ai, se fuder. Que horas que a Prod entra no server? Ai, caralho, cadê? Cadê os horríveis? Cadê os horríveis? Fala comigo, fala comigo. Fala comigo. Ou... Quem tá vendo essa live aí, eu quero todo mundo no Rainels, até os Prod, que eu quero zoar vocês, vambora. Todo mundo de Rainels, vambora. Relaxa, Yuri. Vamos, bora, vamos embora. Irmão, é after, né, cara? Mano, o Jotinho onde é top 5. Onde é o Wester? Só falar onde é. Eu vou dar o cu hoje! Foda-se! Ah, caralho, vambora! Vamos embora! Caralho, porra. Nós é muito bom, mano. Eu sabe falei, que agora porra, é a porra da minha desgraça. Vai é, melhor, foda-se a Mad. Ô, Guibão, você é bom demais, vamos, moleque. Opa! Eu aceito ser carregado por você, mano. Não, bom goleiro! Jogou, mano. Você é foda! É nóis, mano. Eu aceito me submeter a você no jogo, cara. Caralho, velho. Que emoção, família. Puta que pariu. Que bom. Pode falar a verdade. Você não esperava nada desse time. Ele tá te dando tudo, cara. Mano, eu esperava tudo, velho. Desde a primeira partida, mano. Que isso aí, cara. Vamos de Rainels, moçada. Vamos de Rainels. Vambora. Ô, Jotinha, vem cá. Vem cá, vem cá. O quê? Ó, é live profissional, tá ligado? Tem até transição na live. Ó lá. Ninguém manda chat, ninguém tá nem aí pra ninguém nós, tá cara. Ninguém tá nem aí pra nós. Ó lá. Ô, Renan, nós... foi pra você. Fala, Guibão, pode Renan, falar. Amigo, se você, nós ganhar Renan. Essa porra, a gente vai ter aí, que tirar uma fotinha no percurso. Eu avisei, todo mundo CS2 não é Valorant não, caralho. Pois é. É diferente. Ô, a próxima é a próxima ainda, moçada, é ganhar, viu? Eles entraram no equipe, os caras não ganham. Vamos pra cima. Ô, oh, tá todo mundo aí, velho? Já saíram. Eu tô aqui, acho que só o Montanha vazou. É, o João Goleiro tá comemorando com o Alec também. Guibão. Se prepara que agora é semi, Guibão. Bora, caralho. Nós vai buscar esse título, Guibão. Nós vai, mano. Vamos embora. Vamos embora, cara. GG, valeu demais, mano. Valeu, moçada. Vocês vão mesmo pro Rainels, mano? Vamos demais, cara. Então, mano. Não, pô. Rainel só fecha as 4, dois. Cara. Olha o grupo do Vavá pra você se ligar o meu mousepad, pai. Oh, não, mano, eu vou ter que postar isso aí no Twitter, cara. Eu vou ter que postar isso aí no Twitter, cara. Não tem pai, condição, tá, não. E não é meme, eu vi ontem, tá? Eu vi isso ontem. Vocês vão pro Rainel? Vamos. Pode pá, vou ver se eu encontro. Galera. Galera do chat, desculpa não ter dado atenção pra vocês. O foco era o jogo. Vambora. Big caralho, beijo, ó. Os cara NGK, aí, são bons, cara. Infelizmente. Rapaziada, tamo junto. Infelizmente, o Valorant é nosso. Encosta o CS aqui, de vocês, Montanha, amassa lá, viado. Tamo junto. Bora. Vambora. É nóis, família. Muito até mais, até mais. Vambora. Boa noite. Mas... Boa noite, live. Valeu aí pros pessoas que colou. Valeu, tanta gente na minha live. Vambora.